ele te ama. Hoje ele te chama para ser feliz. Vai lá. A cidade do Corcovado precisa conhecer o Cristo Redentor, né? Vai aqui. Vai ser maravilhosa. Cantada em verso e prosa, cheia de amor. Muito bom, muito bom. Essa música tá tocando em primeiro lugar, né? O Shaddai. Nós emprestamos a música pra lá, hein? Jorge Lille aqui, uma pegada super, assim, brasilidade, né? Muito legal. Aliás, falar em brasilidade, se desculpa já cortando a palavra. Não, manda. É pena que o programa é rapidinho. É rápido. Eu tenho muita bronca, porque eu viajei o mundo inteiro. Sabe o que aconteceu em Nova York quando tocava nos bares? Ah. O cara virava pra mim, cara, não canta em inglês, não. Canta Brasil. Canta Brasil, né? Aí vem esses... Eu ia falar um palavrão. Não pode, né? Pastor não pode falar palavrão, mas tudo bem. Um bunda mole. O cara chega aqui no Brasil perguntando, vem cá, vocês não têm música original de vocês? Nós não temos, nós só imitamos. É verdade. Nós só imitamos, cara. Falta uma identidade da nossa música. É, né? Ontem eu tava vendo o Tom Cavalcante falando, que o cara sai daqui pra ir pros Estados Unidos, 2 meses depois ele tá falando enrolado. Ei, meu irmão, como tá? Tudo bem? Pô, o americano chega aqui, o cara só falta rir a calça pra ele, meu irmão. Qualquer nação chega aqui e nós não temos raízes, cara. Então, quando eu chegava em New York, pô, no Soho, no bar onde eu tocava, era o melhor restaurante, o cara queria que eu tocasse música popular brasileira. Não, canta no brasileiro aí, canta em português. Pô, canta em português, canta Tom Jobim, canta Djavan. Nós, às vezes, estamos tocando nas ruas, porque a ideia nossa é tocar nas ruas, nas comunidades, nas praias, aonde ninguém toca, o som da paz vai. Aonde ninguém toca. Aonde ninguém toca. Porque no palco já tá todo mundo tocando. Todo mundo quer tocar. Tá cheio, né? Tá cheio. Um esbarrando o outro, parece até Ezequiel. Ovelha esbarrando na outra. Eu gostei disso. Onde ninguém toca, nós estamos lá. Onde ninguém toca, nós estamos lá. A Globo fez uma... Eu fiz agora, eu inaugurei o quiosque da Rede Globo há cerca de um mês atrás, no dia 3. E me fizeram a pergunta, como é que vocês conseguem parar as pessoas no meio da rua? Eu falei, porque a gente leva a paz. A paz tem um dono. Amém. Eu não preciso dizer quem é o dono da paz. Jesus se identifica, eu sou a paz, eu sou o príncipe da paz. Entendeu? Então, quando as pessoas chegam de fora e querem assistir o trabalho, a gente já está fazendo um instrumental, o cara já está se identificando. Sim. Quando eu começo a tocar as minhas músicas é meu testemunho. Sim. Um cara que foi viciado 15 anos na cocaína, no crack, na maconha, na prostituição, e Deus mudou a minha história. Eu não estou dizendo porque as outras pessoas falaram. Eu estou falando do meu testemunho. Perfeito. Quando eu tenho o meu testemunho, eu tenho autenticidade. Não é esses bunda mole que fica por aí, entendeu? Falando um montão de besteira, aprendendo no Google, não. Entendeu como é que é? Pregando nota errada, entendeu? Então o negócio é sério, cara. O negócio é sério. Entende? Agora, infelizmente, por causa do meu jeito, da minha maneira de ser... Da autenticidade do direta, que eu sou, as pessoas já falam assim, pô, esse cara, né, ele não é pastor. Pô, peraí. Mas eu não tô nem aí pra ele, porque Jesus não veio pros judeus. Ele vai, eu vim para os meus e os meus não me receberam. É, me rejeitaram. Sacou? Agora, eu tiro, como eu tirei agora semana passada do Leblon, um garoto de 22 anos da rua, que viu o nosso trabalho, tem um testemunho, depois você entra na internet, chama-se Adrian Soma, de uma família belga, um cara... Uma família riquíssima, o cara tinha 15 anos que a família gastou uma fortuna e não conseguiu, viu? A gente tocando na Lapa, hoje o cara sabe o que é? Líder da EBD, Escola Bíblica Dominical. Que benção. A Rede Globo vai fazer uma matéria com esse cara porque o cara é triatleta. Ele falava com um poste na Praça 15 e ficava ali dentro dos manguinhos, fumando crack. Parece um alemão grandão. Você pode entrar na internet, você vai ver. Adrian Soma, Som da Paz, testemunho. Legal. Pô, pelo fruto se conhece a árvore, verdade. Mas ninguém quer mais conhecer o fruto, não. Entendeu? Você vê que o lugar que o cara engana, que o cara parece ser um... Não? Bonitinho, certinho. Todo bonitinho, certinho. É onde tem mais gente e parece que é e não é, né? É verdade. Nem tudo que reluz é ouro. Manda por aí. É verdade. Agora, disso que você falou de testemunho, o que mais que traz a tua lembrança, assim? Porque você é um cara que viveu intensamente esse mundo, assim, paralelo em relação às drogas e tal. O que que são lembranças bacanas de você ver, caramba, eu me sinto honrado de estar nessa oportunidade aqui? Que lembrança você traz de testemunhos assim, de determinadas situações, você falou, caramba, eu já vivi esse outro lado, agora estou vivendo esse daqui. Eu tenho lembranças de momentos na minha vida, né, que eu vivi, por exemplo, nos Estados Unidos, no dia de Natal, eu estava drogado, doido, mais louco, mas eu sabia que era dia de Natal. Aí eu parava no meio do bar e começava. Tudo é paz, tudo é amor, dormem todos. E aí as lágrimas vinham nos olhos. Coisas assim que, mesmo eu louco, doido, aquilo estava lá enraizado na minha alma. Eu falava assim, pô, meu pai não me ensinou isso.
Meu pai nunca me forçou a barra. Ele sempre falava assim, ó, escolha o caminho do bem. Escolha Jesus para que você possa viver. E eu agradeço a Deus porque Deus me deu essa oportunidade. 55 anos de idade hoje. E eu tenho ainda força para poder levar esse equipamento todo para a rua. De fazer esse projeto e resgatar vidas. Sabe, sem muito dogma, sem muito eu posso, eu não posso. Quem faz a lapidação é o Espírito Santo. Amém. Quem faz a mudança na vida das pessoas é o Espírito Santo, não sou eu. Legal, a gente vai ficando por aqui. Eu queria um recado final teu, William, assim, de motivação para a galera que está nos assistindo, porque eu sinto hoje, ultimamente, William, eu tenho sentido assim, eu também sou de uma tradição evangélica, assim, meu bisavô, sou quarta geração de evangélicos, e eu tenho sentido essa ausência, assim, acerca de um chamado missionário de efetividade de falar do amor de Deus às pessoas que estão distantes, assim, que não conhecem e às vezes estão desviadas. Eu tive, por exemplo, em Puracuequara, né, que é o presídio de Manaus, e a maioria da liderança do presídio eram de desviados, a maioria. Concordo contigo. E muita gente que, tipo assim, não queria saber mais de igreja, mas que conhece a palavra. E quando você chega ali, eu fui muito tocado no sentido de mover minha vida em função disso. Então eu queria uma palavra rápida tua, de motivação. Às vezes a pessoa está em casa, poxa, eu queria me envolver com isso. Fique à vontade. É. E a gente vai ficando por aqui. É, 90% das pessoas que a gente encontra na rua já ouviram falar de Jesus. Sim. Já frequentaram uma igreja. Estão decepcionadas. São como ovelhas perdidas da casa de Israel. E Deus me chamou para isso. Quando Deus me chamou para resgatar as ovelhas perdidas da casa de Israel. Não é só porque o cara é viciado, não. A gente encontra engenheiro, a gente encontra médico, a gente encontra pastor, diáconos, que estão no meio das ruas, que deixaram o caminho, deixaram a verdade. A Bíblia diz, se o Filho do Homem vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Sereis livres. A condição sine qua non. Se o Filho do Homem vos libertar. A gente vai ficando por aqui. Jorge William, ele vai tocar mais um pouco. E você se liga aí na musicalidade de primeiro, ó. Coração servindo ao reino de Deus. Deus te abençoe muito. Super valeu. Tchau, tchau. Não pense ser fácil assim. Viver em união. Sem ter a oração. Sim. Deus pode te ajudar, se crendo e buscar, é necessário orar. Legal, obrigado pela sua companhia, agradecer ao grande Jorge William, muito obrigado pelo teu carinho. A gente sempre fica muito impactado com esse tipo de conversa, um papo muito bacana, focado na área de evangelização. É muito importante você que nos assistiu, de repente tem esse chamado, ficar ligado em relação a essas coisas. Fico grato também pela sua companhia. Não deixe de nos acompanhar, mandar e-mail para a gente e participar. Para a gente, uma alegria e uma satisfação ter você aí na audiência. Estamos juntos e a gente se encontra. Eu vou ficando por aqui e fico uma lembrança desse bate-papo bacana com o Jorge William acerca de algumas lideranças que ainda têm a capacidade de criticar quem está fazendo a obra, sabe? É a gente guardar o coração para que a gente não seja contaminado por esse tipo de crítica e colocar o nosso coração diante do Senhor para que possamos cumprir o objetivo de trazer alegria, de trazer paz a pessoas que muitas vezes estão esquecidas, estão marginalizadas. E quando a gente olha para Jesus, a gente vai ver que Jesus, no seu ministério, tem um olhar específico para essas pessoas e de não julgar, de não fazer acepção, separação de pessoas, mas colocar esse amor à disposição das pessoas que mais necessitam. Que se teu chamado for isso, que você não abandone, nem esqueça, nem guarde. Seja proativo e coloque a sua vida a dispor do Senhor, porque isso vai ser uma realização para a tua vida e Deus vai te honrar. Não espere honra das pessoas, o Senhor vai te honrar. Deus te abençoe muito, super valeu e tchau, tchau. Dizem que o amor nunca morre, mas quando ninguém socorre, o coração que sofreu, ai do amor. Se alguém sofre sozinho, cedo esquece o caminho. Há uma vida de paz e perdão e amor.
venceu, venceu. O amor nasceu de novo. Eu quero.